Olá, galera do Basque Jogos, está começando mais um Checkpoint, o vídeo diário de notícias aqui do BJ. Se tu ainda não fez a inscrição no canal, aproveita e clica aqui que tá bem facinho. Eu acho que é por aqui, ó. Enfim, clica aqui, hein? E pra quem ainda tá muito ansioso pro novo jogo do Batman, que ainda tá envolto em mistérios, a Rocksteady já soltou uma dica aí do que pode vir a acontecer no jogo, hein? Fica ligado. Em entrevista, o produtor da Rocksteady, o Dusk Jim, sei lá eu, disse que a equipe levou muito tempo pra chegar no produto final e ele explica. No primeiro game, não sei se vocês lembram, mas o símbolo era meio mais calmo, assim, não dava tanta energia no símbolo. Já no segundo, era algo mais neutro ali com preto e branco e tal. E esse terceiro título, já que o Origins não conta, né, gente, porque não foi feito pela Rocksteady, então não faz parte dessa trilogia que a gente tá vendo agora, as chamas buscam representar justamente o calor e o fim épico e explosivo que a trilogia terá. E como a Rocksteady é linda e maravilhosa, eles ainda explicaram que nenhum easter egg é colocado por acaso e que se a gente prestar muita atenção, os outros games já trazem várias sugestões sobre o que poderia acontecer nesse último. E falando aí no Homem-Morcego, né, se tu é assinante da Live Gold, aproveita aí porque o Arkham, Origins e o City estão com muitas promoções, cara, tem vários pacotes lá pra te escolher, tá bem barato mesmo. E se tu não é assinante Gold, não tem problema, porque a Microsoft tá bem querida e disponibilizou outros títulos aí com descontos também. É só dar uma conferida aqui na nossa notícia, a gente tem a lista completa deles. Tristeza aí pros fãs de Dark Souls que jogam no PC, galera. O Dark Souls 2 pode ter sido adiado pra PC. Isso porque aí um usuário da NeoGAF recebeu um e-mail da Amazon afirmando que o jogo chegaria apenas no dia 2 de maio, uma semana após o lançamento. E o pior de tudo é que outras lojas também alteraram a data, cara, então não é só a Amazon. A Namco confirmou que a versão física realmente vai atrasar, mas que a digital continua pro dia 25 desse mês, hein? E ó, pra quem é fã de Dark Souls também eu tenho alguns dados aqui muito interessantes sobre o Dark Souls 2. 110 milhões de Stray Hounds já foram mortos em Dark Souls 2. E o inimigo que mais morreu lembra um cachorro zumbi, que aparece de várias maneiras. Além disso, também tem 248 milhões de mortes de jogadores registrados. A galera tá morrendo pra caramba. E mais info sobre tudo isso, você pode conferir no site Beyond the Bonfire. O link você confere aqui na notícia, então fica ligado. Já tá no ar a mais recente atualização de sistema do Xbox One, cara. E ela vai trazer várias melhorias, se liga só. Vai trazer notificações de amigos quando ficam online, quando estão jogando multiplayer, melhorias no comando de voz e movimentos e nova apresentação para jogos e apps salvos, além de muitas outras atualizações. Fica ligado e confere aqui na notícia. Sabe o Trials Fusion, naquele multiplayer bem frenético? Pois é, olha só, ele vai vir com resolução nativa de 1080p no PlayStation 4 e no PC e no Xbox One ele vai vir até 900p. Como assim até 900p? Deixa eu explicar. É que a princípio ele vai ser lançado com resolução de 800p para o Xbox One, mas já logo no primeiro dia de vigência será possível baixar um patch que elevará a qualidade gráfica em 100p, chegando então nos 900p que eu tinha comentado. No Xbox 360 o game vai rodar em 600p, mas mesmo assim em ambas as plataformas da última geração e no PC, ou seja, no PlayStation 4 e no Xbox One, Trials vai rodar em exatos 60 quadros por segundo. E se tu tá ansioso para jogar o game, fica ligado que no dia 17 desse mês ele deve ficar disponível através de download. Agora tem uma notícia aqui sobre um jogo que nunca apareceu nas notícias do Checkpoint. Watch Dogs, já ouviu falar? Não, pois é, parece que o hype do jogo nunca acaba. E agora a gente tá aí com algumas imagens vazadas do jogo, cara, que mostram aranhas robóticas gigantes. E já que o Checkpoint de hoje tá mostrando tudo em tela cheia, as imagens do Watch Dogs não vai ser diferente, aproveita, hein? Porque além disso, a Ubisoft comentou que os efeitos estão bem bacanas e super realistas, seja no Xbox One ou no PlayStation 4. E a empresa desviou aí um pouco do assunto sobre os quadros por segundo, mas disse que o jogo vai rodar super bem em qualquer plataforma. Então, ó, vamos torcer ansioso aí e que esse jogo seja lançado logo, né, gente? Muita gente concorda comigo, até porque eu já acompanho nos comentários do Checkpoint, a gente até já comentou aqui no programa, que gráfico não é tudo em um jogo, né? E muita gente também concorda comigo, principalmente aí os gamers mais velhos, que muitos dos jogos atuais não desafiam tanto assim o nosso intelecto, né? E por vezes acabam por tratar os gamers como completos idiotas. Meio forte falar isso, né, cara? Mas olha só, a Jade Raymond, que é uma das criadoras da série Splinter Cell, e que concorda com essa última afirmação sobre alguns jogos tratarem a gente como completos idiotas,
falou o seguinte, falou que pra ela, nem todos os gamers são adolescentes, querendo ver peitos e chuvas de sangue. E até mesmo alguns adolescentes, né, que deveriam gostar disso, já não procuram mais jogos com esse tipo de narrativa. A Raymond, assim como nós, acredita que os gamers já estão prontos para histórias mais maduras, personagens mais complexos e temas mais adultos. Não é tema adulto de p***aria, gente. É tema adulto de coisa séria, coisa que te faz pensar, coisa que realmente desafia o nosso intelecto. E aí, o que vocês acham? Tenho certeza que a maioria deve concordar com a gente, né? A leitura de comentários hoje foi escolhido, então, o comentário do Leonardo Mazzarella. Ele diz o seguinte. Tudo bem, entendo a proposta da Ubisoft ao criar um jogo de conteúdo pesado como Watch Dogs, porque está focado em um determinado público. Também entendo ele ser classificado para maiores de 18 anos. Agora só nos resta esperar para ver se os pais terão a responsabilidade em estudar um pouco o game antes de comprar para os seus filhões, para não ter a desculpa de que jogos violentos tornam pessoas violentas em casos de catástrofes. Muito bem pontuado aí o Leonardo falou, né? Até porque a gente já está cansado de ver aí uma série de coisas ruins que são noticiadas na TV e como justificativa a galera disse que a pessoa jogava videogame e que era agressiva por causa desse tipo de coisa, né? A gente também lembra aí do GTA V, né? Que a gente viu muitas crianças, né? De 12, 10 anos jogando game aí que é indicado para maiores de 18 anos. Então atenção papais e mamães, né? E no BJ de hoje eu indico para vocês um especial aí feito pelo nosso querido Fábio, que é o Shadowplay, como capturar jogos para pôr no YouTube e no Twitch TV. Confiram que tá muito bom. Tranquilo? Eu espero que vocês tenham gostado dessa edição. Amanhã o Gabriel volta, não se assustem, tá? Pode deixar que eu não vou ficar aqui pra sempre. Não se esqueçam, por favor, de fazer a inscrição no canal e de dar um like no vídeo. E se você já é um inscrito, por favor, compartilhe nas redes sociais. Tranquilo? Espero que vocês tenham gostado e até o próximo vídeo.